Why? Where do tag you work or reboot? Or reboot? Where the souls with me that assist and not where homo o tag o siam o tag on nuevo yerita. Oedivi o hitisisa hopi o tagirbo e o vatsugi emonuen. Atirei o meu no gato estou mais o gato estou no morreu eu dona xisa cadimbre o sucedeu no meu o gato deu miau. Meu nome é Gustavo e obrigado e assistir o vídeo.